E aí galera, tudo certo? Aqui quem fala é o Guilherme, professor de Geografia do cursinho Acreditar, seu curso pré-vestibulinho. Nessa primeira aula, iremos comentar um pouquinho sobre a localização da Terra no espaço e um conceito básico muito importante, denominado fuso horário. A Terra está localizada numa galáxia denominada Via Láctea, mais especificamente no Sistema Solar, que apresenta como estrela principal o Sol, seguido de oito planetas: Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. É o terceiro planeta mais próximo do Sol e o quinto maior planeta de seu sistema. Apresenta um formato geoide, ou seja, uma esfera com seus polos achatados. Outra característica peculiar da Terra é seu eixo de rotação, que apresenta uma angulação de 23 graus e 27 minutos, descrevendo consequências muito importantes e essenciais para a formação das estações do ano, por exemplo. No universo, a Terra descreve dois principais movimentos, o de rotação e o de translação. O de rotação é aquele movimento que a Terra faz em torno do seu próprio eixo, descrevendo-o num período de 24 horas. É ele que nos traz a ideia de que o Sol nasce a leste e se põe a oeste. Já o movimento de translação é um movimento que a Terra realiza em torno do Sol, descrevendo num período de 365 dias, ou seja, um ano. Percebam que na translação a Terra passa por regiões próximas ao Sol e distantes do Sol. A associação entre o movimento de rotação, movimento de translação e a inclinação do eixo da Terra responsável pela mudança das estações do ano e pela ocorrência dos fenômenos chamados solstício e equinócio. O solstício é o período de translação da Terra em que a posição do planeta Terra permite que um dos hemisférios seja mais iluminado que o outro. Ou seja, enquanto o hemisfério norte está sendo mais iluminado em determinado período, simultaneamente o hemisfério sul acaba sendo menos iluminado. Percebemos que os raios solares incidem perpendicularmente nos trópicos, linhas imaginárias entre os polos e o centro da Terra. Olhem só a imagem. Temos ali 21 de junho. Percebam que a inclinação do eixo da Terra permite que os raios solares incidem em maior quantidade no hemisfério norte, ali na região dos trópicos do hemisfério norte, enquanto que o hemisfério sul fica ali mais distante, mais apagado, com baixa concentração de raios solares atingindo ela. No dia 21 de dezembro, isso se inverte. O hemisfério sul passa a receber maior concentração de raios solares, enquanto que o hemisfério norte recebe menos raios solares. A justificativa disso, então, é isso que eu comentei: a inclinação do eixo da Terra, que faz então com que o hemisfério fique mais distante do Sol em comparação com o outro. Isso permite que sejam formadas estações específicas, denominadas verão, para aquele hemisfério que ficou mais próximo do Sol, que recebe maior quantidade de raios solares, e inverno, para aquele hemisfério que ficou mais distante, que recebe menos raios solares. No verão, como a incidência é maior em um dos hemisférios, neste hemisfério que está acontecendo no verão, os dias tendem a ficar mais longos que as noites. Já no inverno, acontece ao contrário. No hemisfério que está passando pelo inverno, a menor incidência dos raios solares gera noites mais longas do que os dias. O equinócio, por sua vez, é um período da translação da Terra em que o planeta recebe quantidades de raios solares iguais, tanto em hemisfério norte como em hemisfério sul, atingindo perpendicularmente a linha do Equador, a linha imaginária que corta horizontalmente a Terra, bem ali no meinho da Terra. Isso permite que ambos os hemisférios sejam iluminados de maneira igual, permite a geração de dias e noites de duração iguais e também geram estações do ano chamadas de primavera, aquela que precede o verão, ou outono, aquela que precede o inverno. Nossa, Gui, mas como que eu vou lembrar a sequência das estações? Provavelmente na sua cidade devem existir propagandas ao longo do ano que falam: confira a nossa coleção Primavera-Verão, ou confira a nossa coleção Outono-Inverno. E assim nós encerramos essa parte de localização da Terra no espaço, entrando no conceito de fuso horário. O fuso horário é um conceito inserido pelos geógrafos nas ciências por consequência dos movimentos que a Terra descreve, mais especificamente do movimento de rotação.
há vários séculos, época em que não conhecíamos este conceito de fuso horário. Muitas pessoas se perguntavam por que, de mesmo após longas viagens, longas distâncias, o sol não se punha. Imagina você cruzando a Rússia, saindo ali da região próxima do Japão e indo até a porção europeia. Certamente você iria estranhar o sol acompanhar todo o trajeto que você está percorrendo. Lá no passado surgiu essa dúvida e eles tentaram corrigir, percebendo que era necessário adiantar ou atrasar o relógio que eles carregavam consigo para se obter o horário correto da região em que eles estavam após as longas viagens. Essa ideia de atrasar ou adiantar o horário do relógio depois de longas viagens é o conceito base para podermos entender o que são os fusos horários. Outro conceito que devemos nos lembrar é o conceito de rotação, movimento de rotação. O que era mesmo? É o movimento que a Terra descreve em torno de seu próprio eixo num período de 24 horas. Vamos pensar, numa rotação completa, quantos graus será que essa Terra percorreu? Percorreu 360 graus, não é verdade? Então, 360 graus são completos em 24 horas. Quantos graus será que são completos em uma hora? Por uma regra de três básica, percebemos que em uma hora são percorridos 15 graus. Para cada 15 graus, então, os geógrafos deram o nome de fuso horário. Ou seja, fuso horário é cada fatia de 15 graus da Terra. Quantas fatias será então que a Terra apresenta? De novo, por uma regra de três básica, percebemos que existem 24 fatias ao total na Terra. 24 fusos, certo? Beleza, de 24 fusos, então vamos dividir a Terra e vamos fazer fuso horário. Sim, mas isso daí geraria uma desorganização absurda. Então, os geógrafos, para poder organizar tudo isso, definiram um fuso principal. Este fuso centrado no meridiano de Greenwich, que é uma linha imaginária que corta a Terra verticalmente. Para este fuso, eles deram um nome, eles deram um número zero, que seria o quê? O fuso referência. Todos os horários ali que eu tiver no mundo, eu vou usar ele como referência, que é então o fuso zero. De 15 em 15 graus, então, ou seja, cada fuso que estivesse a leste, à direita, eles foram numerando como mais 1, mais 2, mais 3, até mais 12. E todos que estavam à esquerda, estavam a oeste, eles foram numerando em menos 1, menos 2, menos 3, até menos 12. Percebam então que temos de menos 12 a mais 12, ou seja, 24 fusos ao total. Mas Gui, por que será que eles colocaram mais 12, menos, todos esses números aí? Bom, para isso a gente precisa lembrar de novo do conceito de rotação. Olha só o mapinha bonitinho, mais 12 até menos 12. Vamos lembrar agora. Por onde que o Sol passa? Onde o Sol nasce? O Sol nasce sempre de leste a oeste, ou seja, de direita até a esquerda. Ou seja, ele descreve esse movimento que a seta nos indica. Olha só, saindo do vermelho e indo até o verde. Certo? Vamos imaginar agora que estamos numa cidadezinha no meio da África. Cidadezinha esta que é cruzada pelo meridiano de Greenwich, ou seja, ele está onde? No fuso zero. Vamos imaginar também que nessa cidadezinha é meio-dia, são 12 horas. O que sua avó dizia mesmo? Não fica no sol, menino. Não fica no sol, menina. O sol está muito forte. Ou seja, a sua avó tinha razão. Ao meio-dia, os raios solares incidem perpendicularmente na região em que é meio-dia. Ou seja, ali na África, na cidadezinha que a gente está, meio-dia, o sol está incidindo de maneira perpendicular ali no solo dessa cidadezinha. Vamos imaginar agora que temos um amigo lá na Austrália. Nós vamos ligar para ele agora. Estamos ligando lá para ele na Austrália. Ele atende. Que hora será que é lá na Austrália, quando ele atendeu? Será que é depois do meio-dia? Ou será que é antes do meio-dia? Vamos imaginar, por causa da rotação da Terra, o Sol está descrevendo um certo movimento. Ele está saindo da direita e indo até a esquerda. Então, meio-dia lá na África, ligamos para o nosso amigo na Austrália. Será que é mais tarde ou é mais cedo de meio-dia? Vai ser mais tarde. Por quê, Gui? Porque o Sol já passou por ali. Ali já foi meio-dia, ó, faz tempo. Meio-dia agora ali na cidadezinha da África que a gente está. Ou seja, aqui tá mais tarde, ele tá mais para frente. Agora vamos ligar para o nosso amigo que está lá no Brasil. Será que é mais cedo ou é mais tarde do que meio-dia? Mais cedo, na verdade, porque o sol ainda vai passar por ali. Ali é mais cedo, deve ser quanto? Umas 8, 9 horas? Então,
Sempre que eu for para a esquerda, quero saber o horário de uma cidade que está à esquerda da minha cidade de referência, eu sempre vou tirar horário, sempre vai ser mais cedo. Já, se eu quero saber o horário de uma cidade que está à minha direita no mapa, eu vou sempre somar horário, eu vou sempre somar mais um, mais dois, mais três, mais quatro, quantidade de fusos que tiver de diferença entre cada um. Tudo bem? Vamos fazer uma questão então para entendermos um pouquinho melhor este conceito. Vamos lá. Leia o texto e observe o mapa. Em 1884, durante um congresso internacional em Washington, Estados Unidos, estabeleceu-se um padrão mundial de tempo. A partir de então, ficou convencionado que o tempo padrão teórico nos diversos países do mundo seria definido por meridianos espaçados a cada 15 graus, tendo como origem o meridiano de Greenwich, Inglaterra, Reino Unido. Com base no mapa e nas informações acima, considere a seguinte situação. João, que vive na cidade de Pequim, China, recebe uma ligação telefônica às 9 horas da manhã de uma segunda-feira. De Maria, que vive lá em Manaus, no Brasil. A que horas e em que dia da semana Maria telefonou para o João? Bom, antes da gente começar a fazer o exercício, a gente precisa pegar as informações mais importantes. Aqui, já sei, vou marcar ali a 1884, é importante. Não, não. Vamos pegar as informações que você vai precisar para resolver o exercício. Vamos lá então. João, que vive aonde? Em Pequim. Olha só, informação importante. Preciso saber onde que ele vive, ó, Pequim, China. Que hora que ele recebeu a ligação? 9 horas da manhã. E de que dia? Segunda-feira. Ou seja, João estava lá em Pequim, recebeu a ligação às 9 horas da manhã de uma segunda-feira. E a Maria? A Maria vive lá no Mana em Manaus e ele quer saber, a questão quer saber, que horas e que dia da semana que a Maria telefonou? Então vamos lá, Pequim, China, recebe ligação, 9 horas da manhã, segunda-feira. E a Maria, que vive em Manaus, Brasil, quer saber que horas e que dia que ela telefonou. Pegamos essas informações principais então, vamos aumentar o mapa. Temos ali a cidade de Pequim, está lá o João, ali em Manaus está a Maria. A gente precisa saber o horário, mas vamos lembrar, qual que é o movimento que o Sol está fazendo mesmo? Está saindo da direita e indo para onde? Para a esquerda, ou seja, ele segue o que a setinha está mostrando ali. E o que que ele pergunta? Ele pergunta o horário de Manaus, não é? E o que que ele me dá? O horário de Pequim. Opa, eu preciso saber o horário de uma cidade que está à esquerda de Pequim. Ou seja, eu preciso somar ou tirar horas para eu saber o horário de Manaus? Eu preciso tirar, porque o Manaus está o quê? Está para frente ou está para trás de Pequim? Está para trás. Ainda é mais cedo em Manaus. Ok? Então nós precisamos tirar horas de Pequim para saber o horário de Manaus. E quantas horas que eu preciso tirar? Só verificar ali a diferença de fusos entre cada uma das cidades. Vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. 12, ou seja, Pequim está 12 horas na frente de Manaus. Manaus está 12 horas atrás de Pequim. Então vamos lá. Vamos pegar de novo as informações. Pequim, 9 horas da manhã na segunda. Brasil, não sabe a hora, também não sabe que dia. Qual a diferença de fusos? 12 horas. O que fazemos agora? Pegamos o horário ali de Pequim, ó, 9 horas. E vamos tirar essa diferença. Tirar essas 12 horas que a gente viu no mapa anterior. 9 menos 12 dá quanto? Dá 21 horas. Aqui vai entrar um pouquinho de cálculo de horas, que é um pouquinho diferente. Vê, ó, vamos pegar 9 horas e tirar 12 horas. 9 horas da manhã e tirar 12 horas. 9 horas da manhã, 8 horas da manhã, 7 horas da manhã, 6 horas da manhã, 5 horas da madrugada, 4 horas da madrugada, 3 horas da madrugada, 2 horas da madrugada, 1 hora da madrugada, meia-noite. 23 horas, 22 horas. 21 horas, certo? Sempre que a gente volta, a gente tem que lembrar como é que é a disposição das horas, certo? Para não fazer bobeira e errar a questão. Então, 9 horas da manhã menos 12 horas, chegamos em 21 horas. Mas de que dia será? Será que é segunda? Ou será que é terça? Ou será que é domingo? A gente não foi para trás, a gente estava ali na segunda-feira, 9 horas da manhã. Fomos voltando, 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 voltando. Antes de segunda, que dia que é? Domingo, ainda mais porque passou meia-noite. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, meia-noite. Antes da meia-noite, quer dizer que é o dia anterior, então. Concluímos, então, que a Maria ligou no domingo
às 21 horas. Qual que é a alternativa que mostra isso? Alternativa A, 21 horas do domingo. É isso por hoje. A aula da localização da Terra no espaço e os fusos horários se encerra por aqui. Você pode conferir outras aulas de geografia ou também conferir aulas de outras matérias. Siga-nos nas redes sociais, entre no nosso site para pegar nossa apostila, pegar nosso cronograma, nosso calendário. E qualquer dúvida, só entrar em contato conosco através do nosso e-mail que está aqui na descrição do vídeo. E também não se esqueça de se inscrever no nosso canal e não perder nenhuma aula. Certo? Tamo junto, valeu, falou!